inimigos chegarão ao campo de batalha em 5 segundos. Acabe com eles! Tropas a caminho! As encostas ao norte das Montanhas Lantes é a nossa verdadeira pátria. Pela liberdade e honra! Determinação traz a vitória! Devemos reivindicar nossa honra. Para sobrevivermos, eles devem morrer. Primeiro abate. Vocês queimarão até se tornarem cinzas. Eu apresento a vocês a Fúria dos Orcs. Não há verdadeiros aliados, exceto nós mesmos. O deserto do olho da tempestade. Inimigo eliminado. Pela honra, golpeamos com dobro de flecha. Eles vão pagar 10 vezes mais caro por isso. Nossa torre foi destruída. Nossa bandeira será erguida em todos os cantos da terra. Humanos ignorantes. O aliado abateu a tartaruga. Um dia, irei libertar todos os orques das algemas. Eles não tiveram escolha a não ser assistir suas casas arderem em cinzas. Aliado eliminado. Experimente meu machado! Prepare-se para ser esmagado! Eu serei o sacrifício. Seu time destruiu uma torre. Recuar!
deserto, do olho da tempestade. Agora é uma prisão para as almas que sofrem. Eu serei... Prepare-se para ser esmagado! Seu time destruiu uma torre! Vocês queimarão até se tornarem cinzas! Monstruoso! Aliado eliminado! Eliminado. Você destruiu a torre. Aliado eliminado. Seu time destruiu uma torre. Celebra com os gritos de batalha do meu. Volte aos covardes! Pela honra, golpeamos com o dobro de força. O aliado abateu a tartaruga! Verdadeiros aliados, exceto as mesmas. Inimigo eliminado. Experimente! Lendário! Aliado eliminado. As encostas ao norte das montanhas Lantes é a nossa verdadeira pátria. Seu time destruiu uma torre. Eu apresento a vocês a Fúria dos Orques. Um dia, irei libertar todos os orques das algemas. Para sobrevivermos, eles devem morrer. Eliminado. Lendário! Eliminação, inimigo eliminado. Caro por isso.
nossa bandeira será erguida em todos os cantos da Terra. Não tiveram escolha a não ser assistir suas casas arderem em cinzas. Humanos ignorantes. Favorecido! Meu coração celebra conscritos de batalha. Seu time destruiu uma torre.